Ou seja, os naturais, só para dar uma relembrada, são os números positivos. Oh, oh, Matthew. Opa, chegou alguém aí. Os inteiros são números positivos e negativos, e os racionais são números decimais, escritos com fração, e os números com dízima periódica. Então, deixa eu olhar aqui onde foi que a gente parou, né, na questão da atividade de classe, tá certo? Então, aí na página 15, ó, ainda bem que aqui coincidiu a mesma página. Na página 15, a primeira questão a gente já tinha feito. Na primeira questão, a gente encontrou aqui o lado de um terreno que ele deu aqui com a área 81. Então, é só extrair a raiz de 81 que o lado seria 9. A gente já fez a número 1. A número 2, deixa eu ver o que foi que a gente falou. A gente fez só até a número 2, né? Como você indicaria a medida de comprimento do lado de um terreno quadrado com medida de área de 70 metros quadrados? Então, aqui ele está se referindo àquele exemplo do rapaz, que a gente não pode encontrar diretamente o lado do quadrado, ou no caso aí do terreno, porque não seria uma raiz exata, né? A raiz de 70 não é a raiz exata. Então, a gente só colocou a raiz de 70, porque para encontrar o lado a gente faria isso, certo? Agora a gente vai para a questão número 3, viu, gente? Certo? Então, vamos lá pegar o caderno. Caderno de matemática. Olha, como é uma atividade de classe, você pode, quem tiver o livro, pode fazer aqui também, ó, aqui do lado, no livro, né? Mas geralmente as atividades de casa são feitas no caderno, porque não tem espaço, né? Essa de classe ainda dá para fazer aqui, que é uma introdução. Então a gente vai para a questão 3 agora, certo? Atentem bem, porque o assunto de hoje é bem tranquilo. É sobre números racionais que a gente viu ano passado. E a atividade de casa é bem pequenininha, só é duas questões. E dá para fazer com o que a gente está vendo aqui agora, nesses exemplos, tá certo? Qualquer coisa vocês perguntam. Como eu digo, na hora do cálculo, façam um quadro. Sim, aí na questão 3 ele diz assim, ó. Já estão com lápis, grafite, lápis tinta e o caderno de matéria. Quem está sem o livro, pega o caderno de matéria, depois é necessário ter o livro, né? Melhor para Pronto, acompanhar. professora. Ok. Pronto, muito bem. Deixa eu ver se chegou mais alguém, não, né? Professora, Tá faltando o Samanta. E... Oi, pode falar, é para escrever isso aí no caderno, não é? é. A gente vai fazer a questão 3, né? Aí você coloca assim, página 15. É, pode tanto escrever no caderno como no livro. As atividades de casa são todas no caderno, certo? É porque essa daqui ainda tem um espaçozinho. Mas as de casa não tem espaço para fazer no livro. Tá certo. Então, aí eu vou ler agora. Certo? A questão 3, que a gente tinha parado naquele dia, na quarta-feira. Na questão 3, é uma questão teórica, nem tem cálculo essa daí a 3, certo? Na questão 3, ele diz assim, ó, qual é a característica comum a todos os números racionais? E aí, quem lembra do ano passado? Quando a gente estudou os números racionais, foi uma das primeiras ou segunda aula da gente. Os números racionais, aquele... Professora, Oi? Não consegue, não? Mas tudo bem. Então vamos lá, ó. Ele faz uma pergunta aqui. Tem uma característica que é o destaque dos números racionais. Aí você vai dizer o seguinte: qual é essa característica? Você vai colocar assim: todos podem ser escritos na forma de fração, certo? Você vê um número em forma de fração, ele já é um número racional. Então, aí, essa é uma questão teórica, tá bom? Qual é a característica comum a todos os números racionais? Aí, vocês vão escrever. Todos podem ser escritos na forma de fração. Eu espero vocês copiarem um pouquinho, tá bom?
Acabei. Não precisa, ok, não precisa botar pergunta não, certo? Que aí a gente vai mais. Professora, como é a questão? É a questão 3, deixa eu ver quem está falando aqui. Eu não consigo ver se... Oh, é a questão 3, certo? Está aqui na tela. Qual é a característica comum a todos os números racionais? Ele quer uma característica única, que é que todos os números racionais têm. Aí você vai dizer que todos podem ser escritos na forma de fração. Certo? É só colocar isso. Todos podem ser escritos na forma de fração. Essa é a característica que diferencia dos outros números, né? Dos números inteiros. Certo. Deu para entender, não foi? Sim. Ok, tudo bem. Qualquer coisa, pergunta, viu, gente? Que, assim, a gente vai iniciando esses assuntos. Depois vem umas continhas, né? Mas a gente desenrola, certo? Estou aqui para ajudar vocês. Pronto, então, todos podem ser escritos na forma de fração. É a questão 3. Agora a gente vai para a questão 4. Deixa eu olhar aqui se ela é teórica. É, também. É um pouco teórica, né? Na questão 4, ele diz assim: tem alguém me escrevendo a 3? Se tiver, eu espero. Acho que não, professora. É, né? É, tem esse problema. Ó, a questão 4, vamos para a 4 agora? Ele diz assim: ó, como são representados o conjunto dos números naturais? Pronto, gente, o que é que vocês vão fazer? Nessa 4, vocês vão colocar a letra N maiúscula, certo? Deixa eu ver se tem aqui. Ah, não, aqui não tem não, foi no outro livro, porque às vezes está dando quase o mesmo assunto. Bom, na questão 4, vocês vão colocar a letra maiúscula para representar os conjuntos de números naturais. Aí vai colocar o sinal de igualdade. Deixa eu... Depois eu digo a pergunta, agora vai ficar... Oi? Agora eu vou para o quadro, certo? Só um instantinho, viu? Eu vou agora para o quadro. Pronto. Deixa eu ver se já saiu da tela. Já parou de compartilhar, não foi? Olha, aqui na questão 4, na questão 4, ele pede para a gente representar o conjunto dos números naturais. Vocês vão fazer assim, ó, como assim? Coloco um N maiúsculo com essa barrinha, certo? E depois coloco exemplo de alguns números naturais. Ó. Os números naturais são aqueles positivos a partir do zero. 0, 1, 2, 3, 4. Não precisa botar muito não, certo? É só a representação de alguns. Aí você coloca entre chaves, né? Aqui, ó, números naturais, N maiúsculo, sinal de igual, A. Depois de 3, vem o quê? Não dá para ver nada. É o 4. Aí, depois, né? Coloca os 3 pontinhos. Isso, muito bem. Depois do 4, coloca uma vírgula e a reticência, para dizer que é infinito, certo? Porque aqui é só uma representação, a gente não... Nem se a gente quisesse, a gente não conseguiria em fazer todos os números... naturais, né? Porque são infinitos. Imagina, também que a gente não... Sim, Samantha chegou agora, não foi? Só que tá faltando a Micaela. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Não. Quando vocês estão escrevendo aqui. É questão número 4, viu, gente? Página 15. Termina no 3, que eu tenho É, termina na reticência com os 3 pontos, mas você fecha com chave. Então, tá certo? É 0, 1, 2, 3, 4. E vírgula, reticência e fecha com chave. Tá certo. Obrigada. Aí parece que ainda tem outra pergunta nessa questão, tá certo? Ainda tem outra pergunta aí, para que a gente fazer, viu? Eu tava só olhando, ver quem chegou aqui depois. Pronto, só está faltando uma pessoa mesmo. Deixa eu voltar para cá.
Sim, aí agora na mesma pergunta ele faz outro, ó. E o dos números inteiros? Ele quer saber a representação dos números inteiros. Você pode fazer na mesma linha, viu? Porque aqui no quadro não deu. Mas aí, ó, eu vou colocar aqui embaixo, certo? Você pode fazer na mesma linha ou embaixo também, se você quiser. Então, a representação dos números inteiros, não sei se vocês estão lembrados, é a letra Z maiúscula com essa barrinha aqui, ó. A gente vai colocar apenas alguns exemplos de números inteiros. Vamos lá, ó. Aí a gente vai botar reticência. Aí eu vou começar aqui no menos 3, tá certo? Menos 3, menos 2, menos 1. Você pode começar de onde quiser. Por exemplo, sendo que a gente colocando menos números, a resposta vai ficar mais simplificada. Mas depois eu comecei de menos 3, né? Se quisesse começar de menos 5, menos, aí eu teria que fazer os outros na sequência. Menos 5, menos 4, menos 3, tá certo? Então aqui é menos 3, menos 2, menos 1. Depois dos negativos, vem o zero, né? Não esquecer que o zero é elemento neutro, nem é positivo nem é negativo, né? Não tem sinal. Eu vou continuar aqui embaixo, certo? Um, positivo, dois, três. E reticências à direita. Porque tanto os números inteiros têm números positivos à direita e negativos à esquerda, né? Aí agora é só fechar as chaves. Isso aqui pode ser escrito numa linha só, viu? Aqui é porque eu. O espaço está pequeno, mas eu vou depois afastar aqui o computador e a câmera para pegar maior ampliação desse espaço. Tem dúvida aí nessa questão? Ele quer só apenas a representação dos conjuntos, para dar uma relembrada, né? Números naturais, números inteiros, negativos e positivos. Pronto, é só isso na quarta. Na 5 tem uma continhazinha, mas a gente faz aqui, é de divisão. Certo? É bom que a gente relembra. Pronto, aqui a questão 4 foi em duas respostas. Eu já coloquei, tá só vendo. E aí, copiaram? Tem alguém copiando ainda? Não, já não. Ok, tudo bem. Então, eu vou seguir, viu, gente, para a quinta questão, tá certo? Vamos para a quinta questão. Tá. A gente está fazendo Tá certo, essas atividades. professora. Ok. Essa quinta questão a gente fazendo, aí vai. Já dá uma. É como se fosse um exemplo para quando você tiver a atividade. Não sei se vai dar tempo hoje de terminar a outra página, viu? É isso. De acordo com o que der. Vou apagar aqui, porque aqui na questão tem uns. Vamos lá. A quinta questão, ele quer saber, ó, como ficam os números racionais abaixo, representados na forma decimal. A quinta questão, certo, gente? Então vamos lá. Vamos ler um pouquinho que fica melhor os espaços. A quinta questão, ele coloca assim, ó. 3 quartos, letra A. Certo? Então, se a letra A aqui tem 3 quartos, é uma fração. Ele quer que transforme em número decimal. É só a gente fazer a divisão. Não sei se vocês estão lembrados dessa parte. Vamos efetuar a divisão? Retorno a divisão para vocês ficarem, ó, bem. Chegar no ensino médio com a base boa, né, de matemática. Então, vou lá, fazer aqui do lado, certo? A divisão. Acompanha aqui, certo? 3 dividido por 4. Pega o numerador e divide pelo denominador. Aí a gente sabe que 3 é um número menor do que 4. Então. Aqui não tem como eu dividir um menor pelo maior. Só Ô, vai depois professor, de. Oi. o que a senhora está fazendo no doutorado, eu só estou vendo 3 sobre 4. É 3 por 4. Aqui é uma chavezinha da divisão, certo? Aquele tracinho que a gente faz. Tá Um certo. L. Muito bem. Eu preciso colocar um zero aqui.
incluindo. Certo? Acompanha a divisãozinha para vocês ficarem em divisão. Eu coloquei um zero no dividendo, aí obrigatoriamente, segundo a regra da divisão, tem que colocar um zero e uma vírgula no quociente, tá bom, gente? Então, aqui eu fazendo essa divisão. Se o número fosse maior, não precisaria fazer esse detalhe aqui nessa divisão. Certo? Então, eu coloquei um zero aqui e um zero e uma vírgula. Aí, agora eu pergunto a vocês, ó. Estou querendo descobrir o quociente, né? O resultado da divisão. Oi. A senhora quer saber o resultado da professora? É, porque é isso que ele está perguntando. A gente está em um formato de fração, aí ele está em um formato de número decimal, ou seja, o número... É 7,5, professora, o resultado? Isso, é. No caso, seria 75, certo? Porque não tem um zero na frente, né? Aham. Uhum. Mas é por aí mesmo. Viu, família? Muito bem. Então, aqui a gente vai ver o número multiplicado por 4, chega próximo de 30. Então, vai ser 7, ó. Certo? Acompanha a divisão aqui, ó. 4 vezes 7 dá quanto? 28. Qualquer coisa, vocês revisam as multiplicações, certo, gente? Porque sabendo as multiplicações, você consegue fazer uma divisão melhor, mais rápida, né? Então, aqui eu encontrei. Porque não dá para ver. Oi? Não tá dando para ver, não? Tá dando pra ver a divisão, entendeu? Só dá pra ver um pouquinho dela, porque a câmera não tá virada pra ela. Tá virada pro outro lado. Professor, do quadro. O resultado dessa divisão é 0,72? É quase, quase. É 0,75. Ó, porque aqui, ó, foi quem perguntou, foi João Vitor, foi? Ou foi? Olha, só um instantinho, ó. Eu fiz 4 vezes 7, deu 28, ó. Aí agora eu vou fazer a subtração. Quanto é 30 tirando 28? Duas unidades, não é isso? Olha o 2 aqui que eu escrevi. Aí, esse 2, você tem que acrescentar um zero. Vira 20. Porque se eu deixar só 2 para dividir por 4, que está lá em cima, a divisão continua, certo? Se eu colocar o 2 para dividir por 4, não dá, né? Então, para isso, eu uso zero. Quando eu boto zero, fica 20. 20 dividido por 4, eu preciso me lembrar da tabuada de 4, de multiplicar. Então, vai ser que número vezes 4 que dá 20? É 5, é, professora? Isso, muito bem, 5. Então, 5 vezes 4 é 20. Para 20, o resto é 0. Então, o que é que fizemos aqui? A gente efetuou uma divisão, onde chegamos no número decimal, que é a resposta que ele quer. Ele disse assim, transforme, cadê? Represente os números na forma decimal. Então, o número estava na forma fracionária. Agora, ele ficou na forma decimal. É só colocar aqui do lado. Certo? Porque, deixa eu botar aqui. 0,75. Entenderam aí como é que vão encontrar? Aham. Uhum. Aqui é questão 5, letra A, 3 quartos. É a pergunta, né? Aí, para a gente encontrar a resposta, a gente efetua a divisão com esses números aqui. Eu botei o número 3, depois acrescentei um zero no dividendo e, ao mesmo tempo, acrescentei um zero no quociente, botei uma vírgula, porque essa é a regra da divisão, ok? Aí, depois, continuamos a divisão, né? Encontramos 7, que multiplicado por 4. 7 vezes 4 deu 28. 28 para chegar em 30, duas unidades, aqui, ó. Aí, 2 não pode dividir por 4. Acrescentei um 0, ficou 20. Aí, 20 dá já para dividir por 4. 20 por 4 vai dar 5. É a multiplicação. 5 vezes 4, 20 para 20. Esse últimozinho número aqui é 0, certo? Então, a gente efetuou uma divisão onde encontramos um número decimal, um número com vírgula. Pronto, é isso na letra A. A letra B é até mais fácil que se você assim, não quiser fazer a divisão na letra A, você pode até pensar, fazer mentalmente. Qual é a metade de 1? Por exemplo, fica mais fácil quando eu começo a falar em coisas mais do nosso dia a dia. Qual é a metade de 1 real? 50 centavos. Isso, muito bem, 50 centavos. Então, essa letra B. Ele diz, a diferença aqui é porque ele botou um número negativo, né? Então, na resposta, a gente vai ter que colocar um número negativo. Em vez de colocar... 50, é?
Em vez de ficar 0,50, a gente vai só pôr o negativo na frente. Certo? Porque a letra B está assim, ó. Deixa eu colocar aqui. Menos um meio, não é isso? Ele está querendo saber a metade de uma unidade. A metade de uma unidade, sendo que negativo. Aí você vai pôr o negativo na frente e coloca os 50 centavos, sendo de formato negativo, porque aqui o mundo está negativo. Se não tivesse negativo, colocaria positivo, ok? Então, peraí, professora, no caso o resultado daria. É, não. 51? Não, é só 0,50 mesmo. Vamos fazer? Eu posso apagar essa divisão para fazer aqui? Aham, uhum, por mim pode. Todos já copiaram a divisão? Eu vou apagar para a gente chegar nesse resultado, tá certo? Pode apagar, professora. Ok. Porque aí a gente chegou, a gente vai ver, ó, que vai chegar em 50 centavos certinho. É, né? Mas é claro que a gente já sabia antes, né? Professora, fazer a parte de baixo, não. É página 15, questão 5. Ó. Certo? Capítulo 1, página 15, questão 5. Isso aqui é só a data de hoje, 5 de março. Aí a gente tá na letra B. Onde tem menos um meio, aí ele quer que transforme em número decimal. Aqui está na forma fracionária, né? Sendo que negativo. A gente tem que acompanhar o sinal negativo e já a gente bota a resposta. Mas vamos fazer a divisão agora? Vou ficar aqui, ó. Eu vou pegar o número 1 e dividir por 2. Certo? Estou fazendo até grande aqui. Aí veja bem, ó. 1 eu não posso dividir por 2 porque 1 é menor, né? Por aí isso bota que a gente... Aí, muito bem, bota o zero no dividendo e o zero no quociente, com a vírgula, tá bom? Quando não puder dividir, você sempre faz essa regrinha, zero no quociente com vírgula e zero no dividendo. Agora dá para dividir, não dá? Ó, como ficou fácil agora? 10 dividido por 12. 5. Isso, muito bem, 5. 5 vezes 2, 10, para 10, o resto é zero. Terminou a divisão, ó, como foi simples. Certo? É 5 o quê? É 0,5? É, professora, o resultado é que dá pra quê? É, 0,5. Né? Pronto. Então, aqui, menos um meio, em forma fracionária, em forma decimal, ficou 0,5 negativo, certo? Vou ter esse traço aqui para não misturar com a divisão. Então, pode copiar e perguntar alguma coisa. Até agora tá tranquilo, né? É só porque é divisão, né? Divisão sempre requer mais cuidado, assim, né? Mas é bom a gente estar sempre fazendo, porque ajuda muito em outros conteúdos, né? Aí tem a letra C e a letra D. Talvez não sei se vai dar tempo a gente fazer a... É, mas vamos com calma. Melhor ir com calma, aprendendo direitinho, né, não? Ô, oh, Yasmin, e o Vitor, alguém sabe se depois dessa aula vai ter mais alguma? Sei não, qual é a próxima aula, não perguntei ao professor, ele não respondeu, não. Eu acho que vai ter gravado, só. É. Vocês têm quantas aulas? 5 ou 6? Depende do dia. Até agora, essa é a segunda aula pra gente. É. Ah, é porque eu acho que ainda está ajustando os horários, né? É, ele disse que essa semana é para experimentar mesmo. Então, as coisas. É verdade. Sim, é entender, gente, a letra B, ó, 0,5, está no formato decimal, né? Porque a gente ficou negativo porque vem acompanhado aqui com sinal. E a gente vai fazer a letra C. Certo? Eu vou apagar só esse nome aqui, capítulo 1, página 15, para a gente fazer a letra C, certo? Eu pensando, parece que o decreto rapidinho, viu? Eu pensando que o decreto vai terminar, parece quarta-feira, né? Dia 10. Mas me disseram que, eu não tenho certeza não, se for o que me disseram, né, que vai continuar do mesmo jeito, né, as coisas, né, fechadas.
Uhum. É uma pequena, você está muito otimista. Do professor, as aulas? Oi? Aqui você tem na plataforma? Eu acho que não. É, também não. Que pena, né? Por mais que tenha as ações, mas está piorando aí. É, se melhorasse, aí voltar a flexibilizar, né, as coisas. Mas a pena não dá mesmo, é impossível, eu acho. É, por enquanto, né? Mas deve ficar assim, né? Vamos para a letra C? Vamos. A letra C, gente, é assim, ó. Dois inteiros, três quintos. A letra C, ó. Essa eu achei mesmo. É, realmente essa daqui, é, porque essa aqui é um número misto. Tem a parte inteira, dois, e tem a parte fracionária, que é três quintos. Eu não sei, professora. É uma que vai dar normal, só que nesse resultado a gente vai ter que continuar colocando dois, né? Aqui a gente vai ter dois trabalhos. A gente vai transformar em uma fração, e da fração a gente faz a divisão para encontrar o número decimal. Porque eu não posso logo fazer logo 3 por 5, não, porque tem o número 2 aqui, né? Tá entendendo? Uhum. Então, vamos transformar logo em... Certo? Aqui é um número misto. Aí, eu não sei se vocês lembram, porque isso aqui é, também já é lá no sexto ano, é um pouco mais antigo. Você multiplica 2 vezes 5, multiplica a parte inteira pelo denominador, 2 vezes 5 dá quanto? 10. É isso? Ok. Aí, você soma com o número de cima, ó. Essa é a regrazinha, multiplica e soma com 13. Isso, muito bem, então vai ser 13, né? Quando eu multiplico aqui, gente, ó, 2 vezes 5, 10, mais 3 dá 13. E repete o denominador, que é 5. Mas aí eu cheguei na resposta, ainda não, porque ele não quer no formato decimal, eu cheguei na fração. Nas outras letras, ou lembra como é essa vida? Ah, agora a senhora vai dividir 3 por 5, né? É, vou dividir 13 por 5, certo? Vou apagar aqui, certo? Uhum. Professora, vou ler? Aqui é 13, qual é? É 13. Aqui é 13, viu? É 5. Aqui do lado esquerdo, é letra C. Aí tem um 2. É a pergunta, né, que tá aí no livro. É 2 inteiros e 3 quintos. Eu apenas coloquei os sinais aqui para ficar mais fácil de você lembrar quando for fazer. Mais 2 vezes 5 não é 10, não? É. Agora, sendo que tem que somar com o numerador, porque essa é a regra de número misto transformado para número racional. Eu só coloco 3 e os 5 eu coloco sozinho, né? É, isso. Muito bem, coloca sozinho. Depois a gente, quando for usando mais exemplos desse, a gente vai relembrando, né? Porque essa regra geralmente a gente esquece mesmo, porque logo sexto, né? Então, agora a gente vai fazer a divisão. Vamos fazer a divisão? Bora. Deixa eu apagar aqui a letra A, para não confundir tanto número, certo? Eu vou apagar a letra A, que a gente já fez, né? 075. Vou anotando direitinho, viu? Com calma aí, para aprender direitinho, fazer um bom ensino médio depois. Seguir aí nas faculdades e os empregos bons, né? Pronto, ó. A letra C, certo? Letra C. A gente multiplicou 2 vezes 5, 10, mais 3 dá 13 e repete o denominador 5. Agora vamos fazer a divisão, ó. A divisão de 13 por 5. Vamos 26, professor. Quanto? 26. É, agora tá faltando só a vírgulazinha, né? Porque ele não chega no número decimal. Então, aqui vai ser 2, né? Que número vezes 5 chega próximo de 13? Vai ser 2, ó. 2 vezes 5, 10. Vou fazer aqui a divisão, tá certo? Uhum. Ó, 2 vezes 5, 10. Se eu colocasse 3, ó, 3 vezes 5, 15, não passaria, né? Então, não dava certo. Então, 2 vezes 5, 10. 10 para chegar em 13, sobra 3, ó. Ou 13, tirando 10, sobra 13. Sobra 3, certo? Então, aqui, eu posso dividir 3 por 5? Não, não é verdade? Não.
O que a gente faz? Ó, põe o zero e uma vírgula no quociente. Aí lembre-se bem, eu só poderia colocar o zero aqui se fosse no início da divisão, certo? Agora eu não posso colocar mais não, zero aqui não. Aí vamos ver agora que número vezes 5, ó, tabuada de 5. O número vezes 5 que dá 30, tem um número exato aqui. Seis. Isso, muito bem. Caio, foi? É. 6, ó. 5 vezes 6 dá 30. Ó. Pronto. 30 menos 30, o resto é 0. Ó, só ficou o restinho 0 aqui, ó. Eu estou apontando aqui com o lápis. Certo? Então, 2,6. Ok? Ok. Eu achava que era mais difícil esse cálculo da C. É, não é fácil? O É trabalho é fácil. só divisãozinho, né? Só que eu tava A divisão. pensando que era de outro jeito. Mas deixa aqui. Pronto, então aqui está a divisão, pode copiar. Já já fica o último exemplo. Eu copiei já. Eu também. Eu também. Pronto. Tem alguém copiando ainda, gente? Vamos continuar nesse Não sei ritmo se a bom. Z também está copiando. Não sei se Não, assim. já copiei, já copiei. Certo, muito bem. Rebeca, Débora, Samana. Meu Eu vou Deus, para a que letra D. Vou puxa. para a letra D, porque acho que já já vai encerrar a nossa aula. Na próxima É, aula vai só ser. falta 2 minutos, mas quando eu disse que a aula acabava às 11h03. Foi. Mas vamos fazer a letra D, né? Para não ficar. Vamos, Vou bora, apagar bora. aqui, certo? Bora, por favor. Finalizando, né? A letra D é menos 8/3, ó. Menos 8/3 é a pergunta, né? É uma fração negativa. Então, a gente vai fazer a divisão aqui, ó, do lado. 8 dividido por 3. É número pequeno, gente, ó. Que número vezes 3 chega próximo de 8? 3 não pode ser, porque 3 vezes 3 é 9, né? Então, vamos Dois. colocar 2, muito bem, ó. 2 vezes 3 dá 6. E 6, para chegar em 8, sobra 2, ok? Já Aí, fez? não, ainda falta, viu? Falta só chegar na casa desse carro. O 2 eu não posso dividir por 3, eu acrescento um zero e uma vírgula. Quando aparecer a vírgulazinha, a gente já fica feliz, porque já é sinal de número decimal, tá certo? Então, 20 dividido por 3, que número vezes 3 na tabuada de 3 chega próximo de 20? Se Sete. for 3 vezes 7, 3 vezes 7 dá 21, quase, quase. Estou chegando. Um pouquinho menor. Seis. 6. Isso, muito bem. 6, tá certo? 3 vezes 6 dá 18. 18 para 20 sobra 2. Ó, por aqui já está o suficiente, ó. Porque ele não quer número decimal, né? Se a gente fosse continuar a dividir, colocaria um zero. Aí ficaria 20 por 3 e ia dar 6 de novo. Eu Quem fazer tudo de lembra? novo. Quem lembra que quando se repete esse número é chamado um nomezinho de um número em matemática? Quem lembra? Que faz parte do conjunto dos racionais. É uma dízima periódica, certo? Se a gente fosse continuar aqui, fica 6, 6, 6, esse número quando se repete é uma dízima. Pronto, mas para essa questão só basta colocar menos 2,6, certo? Só ajeita esse 2 aqui. Certo. Pronto. Então, a gente realizou aqui a divisão, onde encontramos os números. Deixa eu passar um traço aqui para não confundir. Ó, a Eu divisãozinha já. números decimais. Pronto. Alguma dúvida até agora? Nenhuma. Nenhum. Acabou as questões, professora? Acabou as questões? Acabou. Ô, professora, mas a senhora, quando começou esse exercício, a senhora começou de qual questão? Eu comecei da número 1. Eita, eu nem É peguei a número 1, professora. Depois eu vou pedir a Rebeca. Eu só peguei a partir da 3. da 3 que foi de hoje, né? É porque eu ainda não tinha um livro online. E hoje o Marco Nildo conseguiu para mim. Ficou bem melhor, porque eu posso espelhar para vocês o conteúdo. Aí na hora do cálculo eu faço no quadro. Ficou bem melhor, não? Ano passado eu tirava foto porque eu não tinha o livro. Ficou bem É, melhor. professor. E a câmera está pegando melhor. Viu? Aí começou da questão 1. Aí
Medida 2, tudo relacionado a essa questão dos quadrados aí, os terrenos quadrados. Pronto, aí já é 11h10 aqui no meu. Eu não sei se está adiantado, mas já. Então, eu já fiz. Quantas horas, professora? Oi? Então, quantas horas no teu relógio? No meu é 11h10, mas aqui no computador é 11h04. É, aqui é 11h04 também, meu Deus. Aqui no meu tá 11h05. É, 11h05 agora. É, eu vou ajeitar o meu relógio aqui, tá muito adiantadinho. Uhum. É, deixa eu ver só se chegou mais alguém aqui na chamada, tá tudo ok aqui, só que eu tô, que bom quando a diretora disse que a maioria continua, né, de vocês, do ano passado, eu fiquei feliz. E aí... Sim, essa escola é melhor. É, a gente continua junto, né? Sim. É igual o que eu disse, né, tamo junto, né? Pronto, gente. Hoje não vai ter atividade de casa porque eu precisaria começar um outro tópico, viu? Aí só foi a introdução mesmo. E agora tá tranquilo. Os próximos assuntos também. Quando chegar num assunto que. Aí eu digo, não, estude mais esse aqui, certo? Quando chegar. Ah, pronto, se quiserem fazer alguma pergunta, porque eu não vou deixar pela metade do próximo. Aqui? Marco Nilo? É, eles estão perguntando qual vai ser a aula depois dessa. Finalizei. Mas... Pronto.